de acordo com a letra D do inciso 1 do artigo 46 da Lei nº 9.610, de 19 de fevereiro de 1998. Distribuição gratuita. Proibida a venda e comercialização. Prezados, alguns dos nossos audiolivros podem constar falhas no final das faixas de áudio. Infelizmente, é irreversível, pois os mesmos foram gravados em fitas cassetes. Agradecemos a sua compreensão. Seja muito bem-vindo ao canal da Biblioteca Braille do Estado do Amazonas. Devido a fatos recentes de questionamentos associados a direitos autorais, venho informar que o canal não obtém qualquer tipo de lucro com a publicação dos audiolivros. Levamos a acessibilidade para as pessoas com deficiência visual. Caso você seja autor ou proprietário dos direitos autorais de algum audiolivro publicado aqui no canal, peço que faça contato via e-mail ou através dos comentários, que, se assim for determinado, o audiolivro será retirado do ar. Relembrando, não queremos e não obtemos nenhum tipo de lucro com as visualizações. Nosso objetivo é levar a acessibilidade para as pessoas com deficiência visual. Agradecemos pela sua atenção. O livro foi postado por Jamile Azevedo. Se você gostou, deixe seu like e se inscreva no nosso canal. CD 1. Biblioteca Braille do Estado do Amazonas. Endereço: Avenida Pedro Teixeira, número 25, 65, Sambódromo, Dom Pedro, Bloco C, Manaus, Amazonas. CEP: 69 0 40, IFEM: 0 0 0, Fone, fax: 0 92 3 6 2 2 0 8 6 9. E-mail: braille@culturaamazonas.am.gov.br. A luz através dos dedos. Livro: Romanceiro de Parintins. Autor: Aldísio Filgueiras. Descrição da capa. A capa é dividida horizontalmente, em 3 partes retangulares. A parte superior possui a cor verde-oliva, a central a cor marrom, e, por fim, a parte inferior é azul escuro. Nas 3 partes, se repete a mesma fotografia, com uma alta saturação. Ela é composta pela silhueta negra de um homem, em pé na proa de uma canoa, navegando no rio. O homem segura um longo remo. No centro da capa localiza-se o nome do autor, Aldísio Filgueiras, em letras brancas. Logo abaixo, em letras maiores, segue o título do livro Romanceiro de Parintins, também na cor branca. Na parte central inferior da capa está o nome da editora: Cultura, Edições Governo do Estado, em letras pequenas e brancas. Fim da descrição da capa. Nota importante: esta obra foi preparada para ser lida, exclusivamente, por pessoas com deficiência visual. Salienta-se que qualquer outra utilização que se dê a este material é ilegal, e o infrator arcará com as responsabilidades. CIP, Copyright, Aldísio Filgueiras, 2012. Editor responsável: Antônio Alzir Ramos. Coordenação editorial: Jordane Oliveira de Andrade. Capa: Ângelo Lopes. Projeto gráfico: Carlos André Silva. Revisão: Sérgio Luiz Pereira. Normalização: Ediana Palma. F. 481. R. Filgueiras, Aldísio. Romanceiro de Parintins, Aldísio Filgueiras. Manaus, Governo do Estado do Amazonas. Secretaria de Estado de Cultura, 2012. 94 páginas.
15 por 21 centímetros. ISBN.978, 85, 65.218, 19, 2, 1. Literatura Popular, Amazonas. 2. Estudo, poema. 1. Título: CDD, 869.1, CDU, 087.6. Abre parênteses. 811.3. Fecha parênteses. Contracapa. Com este estudo poema, Romanceiro de Parintins, Aldísio canta e decanta o tema central da vida daquela gente, que, sinceramente acredita mesmo em Nossa Senhora do Carmo, faz frente ao boi caprichoso, e ao boi garantido, encomenda santos e mantos no tempo do festival, e não perde a pose nas histórias que contem farra de carnaval e pescarias. Fim da contracapa. Orelhas do livro. Aldísio. Abre parênteses. Gomes. Fecha parênteses. Filgueiras, nasceu em Manaus, em 29 de janeiro de 1947, e continua lá, no Amazonas, acredite. Sua contribuição para a expressão cultural do seu estado se distribui pelo jornalismo, literatura, principalmente poesia, teatro e música popular. Seu primeiro livro editado, Estado de Sítio. Abre parênteses. Poemas, 1968. Fecha parênteses. Oferece uma mostra dos principais caminhos, formas e preocupações que seu texto assumiria em seguida. Uma irônica, não raramente mordaz, investigação da relação sujeito versus linguagem. Abre parênteses. Entendida como produto social. Fecha parênteses. No processo predatório que a civilização promove, há 400 anos, na Amazônia, a partir de Manaus. É assim que procede nos poemas concisos, contidos em Malária e Outras Canções Malignas, de 1976. Onde cinema e história em quadrinhos, informam o imaginário urbano, no coração das trevas da floresta. A República Muda. Abre parênteses. 1989. Fecha parênteses, em que a cidade, mais uma vez, é discutida na estrutura jazzística do texto. Até o recente Manaus, as muitas cidades. Abre parênteses. 1994. Fecha parênteses. Que expõe, e, aprofunda a relação cidadão versus cidade, num painel mosaical irônico, e amargo. Costuma considerar que, sua principal vertente é a antropofagia, do modernismo de 22, e seus desdobramentos contemporâneos, que admitem a mesma mesa Cabral de Melo Neto. Drummond. Whitman. Soletrando. W. H. I. T. M. A. N. Pessoa. Valeja. Soletrando. V. A. L. L. E. J. U. Mayakovsky. Stevens. Os concretistas. A geração beat. Soletrando. B. E. A. T. O blues. Em 1975, depois de transformar. Abre parênteses. Em 1968. Fecha parênteses. Calígula, de Albert Camus em Como Cansa Ser Romano nos Trópicos, para o tropicalismo equatorial e ignorante de Manaus, assinou com Márcio Souza. Abre parênteses. Com música de Adelson Santos. Fecha parênteses. A ópera amazônica de Sana de Sana, ou O Começo Antes do Começo, uma adaptação. Abre aspas. Branca. Fecha aspas. Da criação do mundo, segundo a mitologia da nação de Sana, do Alto Rio Negro. Em 1998, lançou Celebração do Verão. Acaba de escrever sua primeira novela, Bom Dia Inferno. Abre parênteses. O mercado é meu senhor, nada me faltará. Fecha parênteses. Uma leitura expressionista da inserção taylorista, nas relações de trabalho na Manaus da Zona Franca,
ou como Filgueiras prefere. Abre aspas. Um elogio à preguiça, nossa principal resistência política. Fecha aspas. Tem ainda, inéditos, o poema Nova Subúrbios e as Novas. Abre parênteses. Fecha parênteses. Posições do amor. Abre parênteses. Título provisório. Fecha parênteses. A editora Valer, de Manaus, lançou em 2001, A Dança dos Fantasmas. Abre parênteses. Poemas. Fecha parênteses, que foi teatralizado, pelos alunos do Centro Cultural Cláudio Santoro, com direção do professor Daniel Mazaro, em 2002, ano em que também foi professor de História do Teatro nesse centro. Com Márcio Souza, esboço que será um musical sobre o Brasil, a partir de uma leitura de Manaus, dos anos 50 e 60. Escreve ainda um monólogo na primeira pi sua do feminino. Abre aspas. Parabéns, em mulher. Fecha parênteses. Para sustentar suas obsessões literárias, Aldísio Filgueiras exerce o jornalismo e a publicidade, sempre que consegue emprego. Neste momento, é editor do jornal Amazonas em Tempo, CD2, Índice, CD3. Apresentação, CD4. Romanceiro de Parintins, CD5. Canoa, Banzeira e Rede, CD6. Estrondosos Trovões, CD4. Romanceiro de Parintins. Cara, quando vi, eu tava, só não sei de que maneira, num banceiro de toadas. Me vi, sem eira nem beira, de leso entrei na jogada, no jogo entrei de encherido. Nem me pergunte por isso, pois eu não sou adivinho. Viver tem desse estrupício, não se faça de atrevido, não me cobre sacrifício. Toda pergunta enseja a resposta que almeja. No ato que interroga, para entregar, de bandeja, a solução do problema. Pode ser que, não me venha agora essa resposta, que mais exige feitiço do que clareza de lógica, no caldo dessa alquimia. Quem sabe muito do errado, nem sempre o que é certo, sabe. É quando menos se espera, diz a sã filosofia, que a gente saca o estribilho. Lição, a gente aprende de graça, todos os dias, como se andasse num trilho, são ossos feitos do ofício. Assim doutrina a razão. Vou contar osso por osso, o caso visto e vivido. Testemunha, vou cortá-lo, enxuto, sem exagero, que não lhe falte pedaço. Quando vi chegou a hora da giripoca que pia, do vento fazer a curva. Da hora chegou o dia, que o diabo perde a bota. O verbo faz o relato, ponto por ponto da história. Contando de um só jato, o drama desse teatro que apenas se inicia. É como afino a memória, ela costuma ser curta, enfrenta grave perigo e, até perde o compasso, perde mais por demasia, quanto mais é necessária, nas sessões dos entreatos. Imagens vindas de longe, às vezes sofrem cansaço, e o foco vaza em desgaste, como se fosse em penumbra, de claro e escuro brincando. O mundo gira tão rápido que, basta piscar um olho, do mundo, perder o conjunto, pro outro quedar zarolho, e no outro mundo se ache. Não me cobre eficiência, não é isso que eu domino, mas me louve a paciência. Se a rima não é exata, não deixe o rabo de fora, na extremidade do verso, como se pede que seja, por isso não me condene à lavoura do inferno. Procura, dentro da linha. O verso como é chamada, entre os fonemas dispersa. Não é malária que mata o cabra dentro da rede, é pavulagem que seca a mulher, homem e criança, qualquer um que se converte, a ter um rim nas entranhas e, morre dessa esperança de abarcar o mundo com as pernas. Com olho grande, exigir o que não pede a barriga, é gana, é ambição de pobre, ou rico infarento. Rima na última sílaba é muito egoísmo junto, poupança de avarento romanceiro de Parintins, que come o pão dormido, no mesmo prato e colher. Pra não dizer que é burrice, não há licença poética, não escolho de comer. Água, farinha, pirão, a pão que é mais fácil, a mão, no alcance do braço. Prefiro a rima discreta,
servida de sobremesa, aquela que se divide. Generosa se oferece, a tudo dando seu pouco, e quase que se soletra, feito um sopro no ouvido, assim, baixinho, sussurro de moça ainda solteira. A rima quase silêncio, no próprio poema escrita, cujo poeta, sem musa, por isso não se desculpa, exige preto no branco, em tudo que põe a letra, não avaliza crendice, receitas e simpatias, no atacado ou no varejo, demite a burocracia, o fútil disse-me-disse, das normas da academia. A palavra explicita aquilo que é implícito, no que lhe forma a sentença. Isso lhe basta, e só. De tanto saltar no escuro, eu caio de pé e vejo, do outro lado do muro, e posso ver o abismo primeiro que todo mundo. Não vale a pena arrimar tristezas de amor e dor, não vale a pena insistir nesse palpite infeliz, nem esforço de agradar, a quem vive a nostalgia fantasiado de lágrima, mas nem lembra o paladar do amor, que não sentia. O mundo dessa maneira, virado assim do avesso, confesso que eu não via, desde o tempo que nasci com a palmada na bunda. Tão rápido que, o mundo gira nos vários tantos destinos, que o homem faz e refaz, escrevendo dia a dia, criando novos sentidos, para a vida valer a pena de ser vida, e ser vivida. Minha avó sempre dizia com o dedo em riste, fazendo a frase vibrar, língua estalando na boca. Planta a gente só molha antes que o sol da manhã beba da terra, o orvalho. Do contrário, ela sufoca. Na terra morna, cozinha. E a semente não prospera, não vira raiz, nem fruto, fica sem sombra a estrada. Se a preguiça é teu guia, espera que o sol se deite, e planta com a terra fria. Findava o mês de junho. Abre parênteses. Não perca o fio da meada. Fecha parênteses. Data de festas santeiras, de muitos santos travessos, e anjos alcoviteiros, que guardam sérios segredos de alcovas, e travesseiros. Junho, santos e anjos, há muito foram esquecidos e, outros rumos tomaram. Da festa perderam o tino, com a desculpa sem graça, de viver novo milênio, com vergonha do passado, em que tudo é brinquedo. Festas, brinquedos e santos, estão agora perdidos nas passarelas da moda, que volta a cada 10 anos, para ditar como nova, a velha é mesmo a estação. Mas não esconde a idade, que a gente conta nas rugas, no mapa do rosto, expostas. Nem o peso das figuras, consegue a moda esconder. Ora gordas, ora magras, com plástico e silicone, no cemitério da idade. Ruínas de calendário, folha por folha, desfeito no jardim do esquecimento. Então, a vida é sem graça na meia dúzia do ano. Não chove, nem sai de cima, como se diz no ditado que, nem me lembra ao certo, se assim deve ser dito. Nem trepa, nem sai da moita, por mais correto, repito, pois este é o mês de junho, de tantas festas lembrado, esquecido de outras tantas. A gente morre de tédio. Debaixo de um céu de chumbo, na verdade, um sol de chuva, que arde em toda a cidade. E queima a pele com raiva. Pra isso não tem remédio, nem santo, que nos ajude. Nos livre do mal e guarde, pois nem do ozônio, a camada consegue filtrar a brasa desse mormaço que assa peixe de escama, no meio-dia da praça, que ferve, cozinha a gente no asfalto, mesmo sem água e tempero. E faz das casas, um forno, cabeças e pensamentos fervendo, em banho-maria, pois é assim que se vive, no clima não temperado da linha do Equador, que corta em meio, o planeta. O calor derrete a nuvem, que sequer toca no solo, as suas gotas de chuva. O bafo quente do asfalto devolve, de imediato, a chuva de novo, em nuvem a nuvem, de novo em chuva, num triste e eterno retorno. Não vai, aqui, exagero, malícia e aleivosia, e nem receio me trava. Não me falta atrevimento, de nunca falar em falso. Me atrevo a falar assim, prezando toda a verdade sem qualquer constrangimento, no risco da arrogância que eu sonho longe de mim. Atrevido, e falo sem medo de morder a língua, me arrisco, enfim, me arrisco,
Não devo nada a ninguém. Se devo, quando puder eu pago. Tiro essa conta do prego do AJ, com juros, taxas, impostos, antes que vire ferrugem. E ninguém que se atreva a vir pisar no meu calo, não faça por merecer a fera, que acomodo acuada na garganta, dentro do peito, quieta. De raspão eu não atiro, aviso logo de cara. Telefone quando toca, desperta a casa inteira, e há dias em que o sol se mostra não muito quente, e a gente pode mirar o céu, e traçar a lápis a rota exata dos pássaros que viajam em esquadrilha, em formação de ataque e defesa. Eles voam de hemisfério a hemisfério, pintando cores no espaço, cores de tons tão bonitos, pousando no chão dos trópicos. Nesse estupor de verão, que de fogos se anuncia, como se fosse saudita, as coisas parecem claras, feito a lâmina do aço que brecha em dois as imagens de tudo que ela reflita. Abre parênteses. O forte verão desnuda o clarão da paisagem, mesmo que a cor dominante insista que é verde, o cinza do inverno que se finda. Fecha parênteses. São as visagens que as nuvens conformam, num céu de cópia desse universo de luz, partida em sol e chuva, como em cristal refletido, pois se respira na terra, e na água se respira com a maior intimidade. Para isso o povo é anfíbio, e não respeita fronteiras de água, terra, o que seja. Daí dizer-se que o mundo é sua própria miragem, reflexo puro e tardio de tudo que é visagem, e não tivesse outra história do presente, e do outrora, como se fosse possível e a vida se conformasse e repetir-se, nesse espelho que bate, e rebate a luz, e deixa a gente tão cego, a tatear no escuro, e tanto, que a razão morre sem vela, e sem resposta que socorra e nos conforte. Vem a graça do milagre que a natureza do homem, a tal natureza humana, ao tempo e à hora tenta, contra esse tédio formata. Essa tal ninguém engana, ninguém lhe corta o enredo. Um sonho levanta a crina, sonho de felicidade, de tudo quanto é lado. O povo insurge e invade, ocupa o romance inteiro, romance que vê na cidade de Manaus. Um formigueiro de gente que corre, atrás do que, não se sabe, vai ver, do que não existe. Em roteiro de alpinistas sociais, foi transformada a cidade que outrora, muito tempo que eu saiba, tinha um santo operário, São José era o seu nome, o padrasto de Jesus, que de tudo lhe provia, bênção do céu não faltava. Da fundação, no alicerce, de um forte português, a cidade reluzia feito um mimo de salão. Isso faz já muito tempo, e só ficou a saudade, farsa de baixa extração, que nem herança deixou, um norte como guia. Ficou a cidade, perdida no sonho do Eldorado, sem moral, sem compostura, um folhetim de revista, cuja única aventura, além de enganar o próximo de janeiro a janeiro, foi casar, roubar o dote de famosa cortesã. Uma infeliz criatura desde a infância no encalhe. A fraude desse casório tem retrato nos jornais. Contra isso é que eu levanto minha voz de sindicato. Eu levo para casa, a cara quebrada, tudo em retalho, mas não levo desacato. Atende, o povo, ao chamado que vem do rio, da floresta, assim, sem mais e sem menos, desencantar a modorra, que ao céu e a terra domina. Sai o povo em romaria, em direção à novena. Grita, e grita mais que canta, com voz de turba feroz. Assalta o cais de repente, cria o império do caos, com força de multidão. Ninguém segura essa leva, que a tudo e a todos supera, por maior extravagante, e arrasta de supetão o que lhe surge adiante. Empurra o povo para frente. Para trás, o povo empurra, não existe quem decida. Não tem cabeça que pense quando está em multidão. Abre aspas. Ah, eu vou pro boi, eu vou, só não me diga que não. Fecha aspas. É a primeira toada, saída do coro imenso, sem compromisso afinado, que bate como porrada nas ilhargas da cidade. Grita, e mais ainda, faz do canto uma oração, repete um mantra. Ecoa no mundo afora, sacode até o Tibete. E o tom desse batuque que me deixa atordoado,
Tem o som da minha voz de criança, que o tempo maligno rouba de nós, sem dó e sem piedade, surdino nessa trapaça, moleque. O hino leva e traz, menino velho traquino. Valei-me, Nossa Senhora. Onde foi que eu me meti? Assim eu rezo, avexado, um talo de vara verde, tremendo de frio e medo naquela hora fatídica. Não me adianta de nada. Peço reforço a Jesus, que dele sempre me lembro, com a minha fé atrasada, sem escolher o horário, porém é hora oportuna, não vou perder o proveito desse momento aprazado. Agora é que a coisa pega, digo de mim para mim. Tomo na mão o rosário, Padre Nosso, Ave Maria, repito vezes sem fim, vivendo aquela refrega. Jesus, quando vi, eu tava, por tudo que é mais sagrado, não tenho culpa nenhuma. Era assim que eu rezava. Preciso de um avalista para seguir a viagem. Promessa então, nem se fala. O terço de contas na mão, contava os pecados tolos, com a maior cara de pau, rezava e acreditava. O suor vinha da testa, e as lágrimas dos olhos, da grande enchente o caudal. A cueca se molhava, a meia estava ensopada, os sapatos inundados. Tudo em mim virava água, me aguava até os ossos, e nem nadar eu sabia. Só agora eu atinava com essa lembrança tardia. Mas nem sinal de perdão molhou minha fronte, que ardia, de perdão, nenhum sinal, no terremoto infinito daquele dia. O Cristo estava amuado, sim, eu tenho certeza disto, com o barulho infernal das queixas, que eu fazia na tradição de cristão. Muito barulho por nada, não leva o que reza a sério. Reza mais baixo, menino, pra que tanto rebuliço? Jesus, então, me ralhava com a infinita bondade do seu olhar de cinema. Naquele momento contrito, de tanto choro e panema, caprichava no sermão, a voz do crucificado. Abre aspas. Tá pensando que sou moco? De onde tiraste isso? Até pensamento eu ouço, aqui de onde me posto, atento, sempre seguro, de olho no mundo louco. Quem te ensinou a rezar, o mascate ou o camelô, neste cenário de feira com ares de mercador, pedindo crédito a Deus? Agora não adianta tirar carta de seguro, aguenta mais esse tranco que é tempo de Murici, cada um trate de si. Fecha aspas. O Cristo que me ralhava tinha ouvido de tísico, ouvia mesmo o silêncio, descobria na intenção o mais surdo dos ruídos, de tudo que se movia, ações, palavras e obras, com seus ouvidos atentos. Não era mesmo meu dia, e se era, quem me diria, para que eu pudesse entender. Então, o tempo fechou. Um tranco da multidão encerrou a liturgia, e de roldão me arrastou por entre a massa insurgida. Já não dá para recuar, que a via é de mão única, foi o que pude pensar como limão espremido, com força, por um gigante. Agora estava bem claro, o homem escolhe o destino, escolhe, mas é a esmo, paga por ele o preço e nem se lembra do troco. E parintinando eu vim pelas sarjetas do rio, contra o favor da vontade, que a princípio era minha, quando eu saíra de casa, atendendo ao chamado irresistível que vinha do rio e da floresta. Abre parênteses. Não era minha, a vontade. Fecha parênteses. Vim sem pensar duas vezes, até aqui de cachaça, na terceira do navio, um surfista clandestino nas ondas curtas do rio. Quase o porto de Manaus afunda, com a multidão e não me deixa zarpar. A raça dessa nação já não viaja sem par. Quanto mais gente chegava, jogando no par ou ímpar, menos navios sobrava, e as redes se estendiam em todo qualquer vazio, que por acaso existisse, num festival de bandeiras de duas nações em guerra. Tinha gente que chorava, araras de cativeiro, naquele navio gaiola. Pedia a Deus por socorro, e ao vizinho implorava, me ajuda senão eu morro. Mais uma cerveja morna. E morna, chega a cerveja, ninguém nem sabe de onde, chega a cerveja ligeira. De mão em mão vem chegando, numa corrente de aflitos, pois esse povo largado aprende a viver bem cedo naqueles confins de mundo, aprende cedo, e recorre a toda mão solidária.
Abre parênteses. Mas a sua, ele recolhe. Fecha parênteses. Sempre que o céu ameace cair-lhe sobre a cabeça, com o seu rol de castigos. Abre parênteses. Não pense que Deus não abra por essas cervejas mornas. Fecha parênteses. Deus te dê em dobro, vizinho. Era assim que respostava, do fundo do coração, das profundezas da alma, pois o povo é agradecido, mesmo com a vida no fio enxuto de uma navalha. Era grande a gritaria, com medo que esse navio, abre parênteses, um simples motor de linha ou coisa assim que o valha, fecha parênteses, de tanto peso afundasse, sumisse no rio inteiro, antes que longe surgisse o porto seguro da ilha. Então, quando o viu tava, quase sem força, é verdade, em meio àquele furdunço, arrego quase pedindo, que nessa Deus não me leve. Era de um lado vermelho, muito azul, no outro lado, e, num gesto de magia, o navio virou barco, e o barco virou balsa, e a balsa virou canoa. Aquele espaço encolhia em simples motor de linha, não dava mais para entender que bicho nos conduzia para essa farra no céu. CD, 5, canoa, banzeira e rede, jangada bem que seria, o barquinho de papel, em maluca arritmia, antecipavam o balanço da festa, aonde nós íamos fazer do medo da hora, a furiosa euforia que vai com sede ao pote, muito mais que necessita, e quase morre afogada, tão afobada, essa sede, que no pote não cabia de tão intensa que era. Desci o porto, e subi a ponto de ir por águas abaixo em engenharia, a precisão matemática da fortaleza inglesa, tremendo também de medo, sobre as águas flutuante. Quanto mais gente surgia, tanto mais gente embarcava nesse trapo, cada qual com sua tralha. E aquele berreiro enorme cantava, com a boca enorme da noite. Abre aspas. Adeus, casinha da fome, nunca mais me verás tu. Criei ferrugem nos dentes, teia de aranha no eu. Fecha aspas. Era assim que se cantava, dizendo adeus a Manaus, a cidade dormitório que vigiava acordada, em suaves prestações, a procissão dos romeiros, como se fosse escritório insone de advogado, em sonhos de crediário e pesadelo de bancos. Vai a cidade de muda, dizendo adeus às favelas salpicadas nos barrancos, feito janelas vazias, distantes e sem acesso, bonitas, como se fossem pintadas em branco e preto, e uns retoques de amarelo, traços riscados a óleo, apenas olhos, diria, criados no ateliê de algum pintor modernista. Foi preciso ter coragem, não custa que se admita, sangue correndo nas veias, para sair pronto de casa, largar a TV na sala, esse bem tão precioso que dá de mamar e cria nossos filhinhos, com jeito, e os apronta bem gordinhos, como se fosse pro bate, calados e bem quietinhos, doentes de corpo e alma. A TV chora que chora, se derramando em novelas, tem os olhos rasos d'água, querendo partir também. Isto começou de manhã. Lá pela boca da noite. Abre parênteses. Sei lá que horas eram, pois me roubaram o relógio. Fecha parênteses. O porto cuspiu o barco. Navio, canoa ou balsa, bem para o medo do rio, não faço nenhum segredo, e nem escondo vergonha de estar suando frio. E lá se foi eu, ninguém, não só ninguém, mas sozinho. Cuspido, o barco se foi, direto no automático, rumo à terra do boi. E Manaus ficou tão leve quanto fora no princípio dos contos de Era Uma Vez, dos livros da carochinha, quando o boi só era um peixe, que nadava pelas ruas em forma de lampião, que iluminava os sonetos escritos, com rima e metro de complexa tessitura, mas sem lembrar que a luz, que vinha do poste público, iluminar o poema de tão fina arquitetura, pegava toda a energia do peixe, que era boi, ou do boi que era peixe, importa é que lhe queimava, na própria gordura ardia. Tão leve Manaus ficou, foi rápida essa mudança, e sozinha ficou feito uma estrela, tadinha, que muda a ficar no céu. Aquela mesma estrela, que um dia despencou do céu, e um gênio, de mãos ligeiras, plantou na testa do boi de pano, e no mesmo gesto de mágico,
fez na testa do boi contrário uma estrela redonda em forma de coração vermelho, que nem planeta que brilha na escuridão, e os navegantes conduzem até o porto seguro, que a gente sabe no mapa, mas não se vê no escuro. Boi coração, boi estrela, os dois parecem com a ilha que se destaca no rio, com sua forma redonda contrariando a neblina. Boi que come no pasto da nossa imaginação, pasto que também é ilha, maromba, como se diz, que se constrói de madeira, quando a terra vira água, e o boi come nas mãos ligeiras de invenção. O gênio que faz estrela faz o boi, faz coração, uma atração faz da ilha pro mundo inteiro aplaudir, faz do pano, um boi valente. Desse um, ele faz dois, um vermelho e outro azul, e anima a briga dos bois com um jogo de canções, para que o sangue não corra, não suje a brincadeira que a infância nos devolve, para que o povo do mundo venha a brincar e não morra, volte feliz para casa. Já não se vêem as luzes da cidade, que ficou atrás da espuma do barco, sozinha na solidão, querendo descer o rio. O barco boia na água e segue do rio a trilha, sabe de cor o roteiro de tanto ir e voltar, não se perde no caminho, pois está no automático, nem de piloto precisa. Cheio de luz e alegria, dança o barco conforme o balanço do banzeiro do rio, feito a estrela cadente, que escorregou da boca aberta do céu, e aproveita esse descuido para sorrir no meio do nada. O cardume de migrantes marcava o suor, nas redes, o rabo bem amarrado, para não perder o lugar, para não perder o assento, como faz quem vai ao mar, e também quem vai ao vento. Mas quem disse que eu dormi, no meio dessa entoada, sem querer perder a vaga, com muito suor marcada na rede que balançava. Um peido vinha de cima, outro peido respondia com toda a força de baixo. Peido vai e peido vem, são balaços de fumaça que detonam o nariz, e explodem o pulmão, disso jamais vou esquecer. Pum aqui, e pum ali, parecia um tiroteio de polícia na favela. Morre pobre e traficante em meio ao fogo cruzado. Culpado é o pobre morto, de nunca saber ao certo, qual é o lugar que pobre deve no mundo ocupar. Dizendo de outro modo, o pobre sempre será o errado na hora errada. Depois se diz, que a bala perdida não escolhe alvo, esse é o crime perfeito. Tinha um corno de plantão, sim, disso agora me lembro. Abre parênteses. Era só o que faltava. Fecha parênteses, querendo porque queria, afinar sua viola na pedra da paciência, do povo que se ajustava às condições da viagem, que por si desmerecia o que custou a passagem, e nem respirar podia, de tanto peido na cara. Esse sujeito importuno, assim, surgido do nada, diz que era sertanejo, das bandas do Mato Grosso, Goiás e periferia, fronteira do Paraguai, onde se canta guarânia e tantas outras tristezas. Sabe-se lá de onde vinha, com que sina, com que sorte, me chega o tal sertanejo, todo metido a esperto, sem conhecer o traquejo desses caboclos do norte, que dão nó forte na cobra, e olham o sol sem piscar. O povo justo se ajunta, pondo-se todo em defesa, feito a serpente pro bote, no estudo dos movimentos da presa, que se oferece como o banquete do dia. E o cara virou piada, ele e a sua pavulagem de cantar em sertanejo. Abre parênteses. Quem sabe que coisa é essa, que só existe no rádio? Fecha parênteses, para o povo da toada. Logo um caboclo matreiro de fala mansa fornido, sem a menor cerimônia, pôs termo àquela parada. Usando de parcimônia, como quem não quer mais nada, em cada gesto estudado, desafiou o paisano, mandou-lhe o verbo certeiro, sacou de uma ironia para ninguém botar defeito, e chamou toda a plateia, que andava meio para baixo, com um discurso pai d'égua, que impôs grande silêncio. Sabe esta diferença? Abre parênteses. Apontando desafeto. Fecha parênteses. Entre os cornos paulista, goiano e paraibano. É tu aí, meu colega. Abre parênteses. Olhando dentro do olho, cada qual mais curioso, era assim que procedia. Fecha parênteses. Ninguém matava a charada. Deixa a maninha, eu conto se você não adivinha.
O corno paulista encontra a mulher dele na cama, com outro cabra safado. O paulista se socorre, réu confesso no divã, de famoso terapeuta que lhe examina a cabeça, para saber de ciência onde foi que o corno errou, e lhe escavaca a infância, à procura das raízes de tal sentimento infame. Ele se acha culpado, da mulher dormir com outro na cama que ele dormia, crente que era amado sozinho, pela infiel. Abre parênteses. Bicho besta é o homem, que se acredita o dono de tudo em que põe o nome. Fecha parênteses. Abre parênteses. Aí, vontade me deu de fazer uma toada, dessas que o Chico da Silva, com o dom que o Deus lhe deu, traçando peixe e cachaça, naquela ponta de praia, faz de uma só tirada. Lembrei do Emerson Maia, valente que nem um touro miura dentro da arena, mas de amizade um tesouro, do tamanho de um abraço. Do Carlinhos Paulain, naquele instante lembrei, da sua mesa de mogno, no meio daquela casa que abriu ele para mim, com o carinho de a família, sem a menor resistência. Do cabra, Tony Medeiros, fui implorar penitência, por ser tão pretensioso a invadir a seara que eu sei não ser a minha, por mais esforço e desejo que a vaidade consinta. Toada é uma joia rara, delicada flor e frágil, sabe disso quem enxerga na linha curva d'água, a letra que esclarece a fala bem aprumada, que só se tem na toada sinticada e tratada, como peixe saboroso que dorme no caldo verde. Deixa de lado quem não conhece como extraí-la com zelo, esmero, cuidado, dos ricos peraus profundos, do reino dos encantados. Como se faz com pedra, que se garimpa nas grotas desconhecidas da terra, como se faz com a mulher de quem se pede entrega total, cega e absoluta. E às vezes ela se nega, fecha o coração, e tranca as pernas, e se arredia com medo de ser ferida por um amor tão tirano. Mesmo assim, eu insistia na inveja que me deu, meu coração dividido entre paixões tão custosas. Caprichoso ou garantido, como é que se aprende a sair da encruzilha que de dia me interroga e de noite me agonia, sem que apareça a resposta? Pedi ao Sidney Rezende para me ensinar a receita, fui ao Ronaldo Barbosa, ele também não sabia, e não há quem a revele, talvez porque não exista. Só de besta, eu apelei pro Paulinho do Sagrado, de quem tomei o refrão. Abre parênteses. E foi a Elaine Ramos que me ofertou essa pérola. Fecha parênteses. Cara, quando vi, eu tava pra começar a jornada desse romance que prezo, ao jeito de Elson Farias, e já está longo demais, me alerta o Aníbal Bessa, insone na internet. Abre aspas. Quase que sono desperta, até em mim que não durmo. Fecha aspas. Tadeu Garcia, e outros mais, que compõem uma lista telefônica da ilha, de todos, me socorri em grata comparsaria. Ouvi, li, estudei a precisão de maestro, o diário e as memórias, tempo, espaço, gramática, de Tonzinho Saunier. O mestre, que Deus o tenha, apruma no rosto os óculos, e olha por cima deles. A testa larga ele franze, roça de leve os cabelos lisos, ralos, quaz e prata, com a ponta dos dedos, diz: Curumim, deixa de pose menino, deixa de manha. Tu tens mais é que saber coisas que livro não tem. Volta pra casa e cuida que tua aldeia te baste, põe tua barba de molho, que a do vizinho já arde. Deixa de lado o turista, que pode ser o parente, vizinho ou agregado do presidente, ou do rei de algum país poderoso. Vamos que acaba a biju, por ali também ciscando as coisas do seu encanto, se engrace, e meta o ferrão no rabo desse afilhado. Olha o tamanho da crise, o tal rei, tal presidente, muitas vezes ditador, vai subir pelas paredes, pedindo sangue, vingança, joga uma bomba atômica, aqui em cima da ilha, que fica toda em frangalhos, como ocorreu no Japão, outro país parecido, todo de ilhas trançado. Até os mortos se lembram de Hiroshima e Nagasaki, daquele 6 de agosto. Só que eu não dei ouvidos, não dei tento à razão, querendo achar no Eiro, a minha nova lição, e nele precipitei. O barco é lindo, é grande. É grande quase um navio,
Me leva barco. Me leva, eu sou o menino invádio, eu só quero ser feliz. Ser feliz na Ilha Bela. Uma morena me espera, talvez até mais de uma me queira, na Ilha Bela, me leva barco, ligeiro. Eu quero ir no banzeiro, por entre tantos aplausos, que me acenam das margens e balançam o barco inteiro, querendo comigo ir, nunca mais voltar da ilha. Ó barco lindo, ligeiro. Ó barco lindo, ligeiro. Me leva nesse banzeiro. Uma morena me espera, o corpo ardendo em brasa, a boca pedindo a Deus que nada do mundo se acabe, antes que eu lhe acenda o seu fogo de mulher. Ó barco lindo, ligeiro, grande quase um navio, me leva, menino vádio, eu só quero ser feliz. Ser feliz na Ilha Bela sim, sem rima nem nada, morri de raiva e rasguei essa canção de arremedo, para evitar a vergonha. Agora que me arrependo, a cara, nem sei onde ponha, de me meter com a toada, mas o estrago está feito. Pobre daquele, que sonha embarcar em qualquer onda, sem nunca ser amestrado. Jamais fui amo do boi, rapaz do amo, ou vaqueiro, eu nunca estive em curral, cervo nem pra catirina, quanto mais pro ritual do pajé que alucina. Com essa eu me dei mal, avexado estou deveras, nem sei aonde me esconda, o mundo ficou pequeno, das furiosas galheiras, da vaia do festival. As mãos entrego às algemas, por tudo que é santo eu juro, vexame não passo mais. Fecha parênteses. E o paraibano, seu moço. Intervém o viajante, por um momento ausente, daquele breve parênteses com o meu sonho sonhado. O brava a desgraça alheia, queria obituário. O homem estava agitado, tinha frequência antenada, com o olho arregalado naquele noticiário. O diabo quando não vem, manda certo secretário, para ver se tudo procede conforme o alinhavado. Houve quem tem paciência. Esse não brinca em serviço. Abre parênteses. Prossegue o caboclo esperto. Fecha parênteses. Pegue os dois do bem bom, nem pede a Deus a coragem. Ali mesmo, ele estraçalha os dois infames na faca, e sai com dois corações ainda pulsando nas mãos. Grita no meio da rua sua honra lavada. Ponto. E o goiano como fica? Ponto. Abre parênteses. Quer mais sangue desgraçado. Fecha parênteses. Seu mano, não me atravesse, ainda hoje sofro o choque, daquele crime tão bárbaro. O goiano chega em casa, depois de muito trabalho e flagra a mulher, de cara, aqui que ninguém nos ouça, trepando com seu compadre, no maior descaramento. Em frente à televisão, no chão, no meio da sala, não estava lá mas eu vi, vamos ver o que acontece. O contador mede o povo por cima do ombro, e diz sem definir o destino, o contador quer beber. Se estava a cobrar ingresso, nem precisou duas vezes. A gente toda se apressa, entope o fulano que narra, de cerveja até o talo. Pode deixar que eu prossigo, disse depois de um gole. O goiano chega em casa, era o que eu antes dizia. Essa parte já passou, interrompe o mais afoito. Pode deixar que eu pulo essa parte já narrada. Sossegue aí no seu canto, preste atenção no que segue. Pois, pega a mulher no coito com o melhor dos amigos do homem. Um vira-lata seu moço. Todo tão magro, sem graça, que mal cabia dentro daquela carcaça. Um bicho de puro osso. Maltratado e desvalido que nem cachorro de índio, ainda que mal compare. Cê nem imagina, compadre, a dor que doeu na telha do marido arruinado. A vida tem dessas coisas, diz alguém com seus botões, como quem fala sozinho, sabendo que dor de chifre não dói só lá no vizinho. Que faz o desinfeliz? Arenga outro fulano, logo o que? Se lhe responde, pega um avião que passa sem que o vizinho corteje. E sai pelo mundo adentro, cantando de galo e triste, até achar outro corno, que forme junto com ele uma dupla sertaneja. Ora, porra! Ponto de exclamação, vírgula, então é essa. Abre parênteses. Alarma o coro do povo. Fecha parênteses. A farsa que nos regala, não paga a pena a viagem. Já nem sei quem é mais corno, esse que conta a história ou quem por ele é contado. Abre parênteses. Reage assim. Esse coro.
Fecha parênteses. Quero a cerveja de volta. E agora, como é que fica? O narrador se afoba, não quer passar por otário, tropeça na própria língua. Inútil. Ele se explica, na verdade apenas tenta, enquanto o coro prossegue. Abre aspas. Eu quebro. Eu arrebento. Fecha aspas. Pondo mais lenha no fogo. Mas um cara só é macho, se está seguro em bando. Se está sozinho, ele mete entre as pernas o rabo, e pede socorro, e jura que não tem nada com isso. Abre aspas. Deus que abençoe a rainha, mas do vexame me salve. Não quero ser testemunha. Quem disse que estou aqui? Apenas estou de passagem, meu vapor sai dentro em pouco. Fecha aspas, muda de tom, desconversa, e sai assim, de fininho, como se diz, a francesa. Narrador que se aprecia de pronto, retoma o fôlego, assume total as rédeas, impõe a ordem de novo, em cima daquela orgia. Contradiz a controvérsia, se arregala em teoria. O segredo está no verbo, discursa, agora com calma, e calada se acomoda como pode, a conjura, voltando ao grande silêncio como se deu no início, em que surgiam os cornos, já agora admirando essa coragem sem jaca, que não teme desafio. O segredo está no verso. Repete para não deixar dúvida nesses ouvidos. É na estratégia do verbo, que se move pelos tempos do passado e do futuro, e sequer sai do presente para promover aventura na alma do auditório, burlando o cotidiano e corrompendo a rotina, essa que faz do estresse, febre terçal bovina, o chamado mal do século, contra o qual não tem vacina. Abre aspas. Renego a semiótica, me aconchega a dialética de que agora me valho. Fecha aspas. Bonito assim como fala, o cara quer ser político, logo ele vem e promete, na mesa vapor a comida, distribuir a riqueza, e mete a gente no bolso como se fosse o seu troco. Olha pra ele, o tinhoso, que pensa que o mundo é besta. Quem fala bonito quer, com certeza, ser eleito. Se expressa assim um caboclo mais de uma vez enganado, por essa voz de palanque, de alma que pede e reza. Um corpo caiu no rio, pelas águas foi tragado, sem quase fazer barulho, mas ninguém virou pra ver quem era o traste afogado. Foi de certo sertanejo. Abre parênteses. O narrador foi eleito na próxima eleição. Fecha parênteses. Querendo achar um parceiro nos Encantados do Rio, para afinar o concerto de duas vozes gasguitas. E assim foi, ele sumiu, por esse vale de lágrimas, de CD e de vinil, para não mais aparecer no resto de nossas vidas. A massa então satisfeita, livre daquele encrenqueiro, parece cair em si. Do baú tira uma trova, daquelas muito queridas, que ninguém pode esquecer, no coração bem guardada, debaixo de 7 chaves. Logo se anima o convés, que o refrão já conhece, de cor sabe salteado, esse fino relicário. Ninguém gosta mais desse boi do que eu. Parece alma lavada de todos os sofrimentos, sem dúvida, a paz reinava. Surge então o Paulaim, como se fosse um fantasma, um fogo fato surgido de brusco, em cima da mesa toda entulhada de copos, de tiragostos gostosos, piracu e de bodo. Um tambiaqui de regalo, muitas latinhas vazias, montado estava o cenário. Foi como um grito de guerra dos hunos contra os romanos, corrompendo o universo. Descia o rio, descia o barquinho com sua luz de errante vaga-lume, feito a estrela cadente, que no começo do verso, início desta novela, não tinha onde cair nem como ser enterrada, mesmo que fosse na água. Agora, sorria. Ela sorria com todo o brilho na boca daquela gente, em sua luz conformada. E quem disse que eu dormi? O ritmo desse rio, o ritmo desse barco, o ritmo dessa rede, que vai lá e vem cá, gemendo nos armadores, feito banzeiro que bate a língua do rio na margem, arranca o sal do barranco e estala dentro da boca com toda a satisfação. Tudo isso me abraça, e conforta feito o riso aberto das cunhantãs, que não me deixa dormir no batuque desses ritmos, fartos e gesto e palavra. Abre aspas. Porque falou desse jeito,
De Paulista e Paraíba, daquele pobre goiano. Fecha aspas. Não se esquece a tragédia, como há pouco foi contada, dos três cornos, ocorrida em três diferentes terras dessa nação brasileira. Por isso alguém investiga, ameaça abrir inquérito, de injúria e de calúnia, capricha na acusação, e se alguém também quer briga, e só vê difamação, em tudo que é preconceito na certidão de origem dos três cornos referidos, algumas linhas acima. Mas o fato engole o ato, que a palavra não muda. E se alguém tão patriota, em mau momento, escolhido defensor dos infelizes já esquecera o sarcasmo, a lhe fazer de idiota, do narrador em defesa da sua própria conduta, embora de saco cheio. Uma ala da plateia se alia, em coro perfeito pra se meter no assunto. Abre aspas. Quem manda casar com puta, isso pra mim foi bem feito. Fecha aspas. Tinha, porém, outra ala, cada vez mais resoluta a discordar da sentença, com uma carta na manga, 3 asos e um cu. Ringa. Pra a turma do deixa disso, avaliando o processo no tribunal de boteco, não era esse o problema. Abre aspas. Se a mulher jurou, em falso, ser fiel, coisas que tais, valia só o abandono para validar o castigo. Estava certo o paulista, estava o goiano certo, o Paraíba errou, e disso não mais se trata. Fecha aspas, assimilando, na hora, a forma justa da norma politicamente certa. Mas era outro o projeto, nisso agora insisto, o narrador interveio. Abre aspas. É a volta do anzol que dá equilíbrio à vida. Deus não deu asa à cobra para não tirar-lhe o veneno. A cobra tem 2 dentinhos, um bem distante do outro, para que não possa morder a língua de 2 pontas, e morrer desse descuido. Fecha aspas. O barco segue sereno, com essa carga ferina. Sereno segue o barco mais a carga de veneno, descendo o rio, descendo. O veneno dessa carga mata aos poucos pelo riso, a pessoa fica lesa, qualquer paixão satisfaz, e dela, o barco está cheio. É gente de pouco siso descendo o rio, descendo, sem se lembrar do afogado. O narrador está bêbado, quanto mais tonto, preciso. Abre aspas. No Brasil tem gente à toa, que pensa à torto e fala o que lhe vem na cabeça, daquilo que não conhece. Não tem o menor respeito pelo caboclo do norte, um forte. Antes de tudo, eu lhes digo de passagem, quando pegar na rodilha, é porque pode com o pote. Fecha aspas. Assim é que se refere a nova defensoria, numa defesa sem teias. Abre aspas. Para esse Brasil Sudeste, deitado em berço esplêndido de tão farta ignorância, Manaus tem onça na rua, índio atrás do balcão, querendo roubar freguês com um lápis cego na mão, a mulher só anda nua, dá rasteira em cobra e mata o jacaré de risada. É nossa vez de vingar essa mentira odiosa. É a volta do anzol que não perdoa peixe trouxa, que morre engasgado pela ganância da boca. O Brasil não se envergonha de ser país de estatística, só sabe contar nos dedos, os dados que alimentam ninho de cobra e política. O resto fica de fora da norma federativa de ordem e de progresso, de que se fez a república. Fecha aspas. O frio fazia do rio uma corrente de grilos estridentes, sob o vento igual um colar brilhante encordoado de folhas, sementes ou de escamas, batendo dente com dente, correndo na correnteza. São negras as nuvens negras, que fazem cair a chuva feito o dilúvio do Gênese que todo o povo recita, seja índio, negro ou branco, como se fosse a segunda origem de todo mundo que nasce da mesma crise. CD 6. Estrondosos trovões, que os punhos das estrelas, pondo em risco o seu brilho, riscavam a nuvem da noite com fios de arrepio. Já a música dos grilos, das folhas ou das escamas, ainda batendo dentes, juntava-se aos cristais de gelo, e de pesadelo, do céu rachado caídos. Brilha a noite, brilha e brilha, atravessada de chuva de raios e de relâmpagos, coriscos lindos, diamantes. Brilha a noite como brilha um peixe feito de espelhos, acomodado em temperos tão fartos de verde e cheiros,
que enchem a boca de água, só de vê-lo assim, servido sem receita e sem dieta, que até sombra de medo nosso inútil desejo, no gueto dos shopping centers, que a culinária do Rio exorciza e esconjura. Estamos longe da ilha que longe não se divisa, bem longe do festival, estamos longe da festa dos bois bumbás mais queridos, imperadores soberbos de campos, águas, fazendas, caprichoso e garantido. Não quero dizer com isso que findou a alegria que infarta essa viagem que vale por ela mesma. A lua só aparece depois de dias de chuva. Apesar dela ser longa essa viagem, tal qual um dia longo de fome, a gente bebe alegria a gente come, no ar a gente fareja, se veste dela, se veste mesmo quando mareado. Então é que amanhece, e o sol arremeda o rio. A vista da gente se farta e com paisagem tão vasta, de puro cinemascope. Tantas árvores nas margens, o céu coberto de pássaros. Abre parênteses. Oh meu Deus, quanta besteira. Fecha parênteses. Um desaforo de água, rio insultado de peixes. É tão farto esse absurdo, que nos joga no abstrato até onde alcança a vista, e o que mais lhe apetece, e a gente quase não sente singrando o barco, singrando água, terra, ar e fogo. Falta tempo para chegar, e não mais que de repente, no meio do rio acontece a brusca transformação. Abre parênteses. Chega de papo furado. Fecha parênteses. Do povo que entrou no porto não sobra qualquer vestígio, nem para remédio um traço que possa identificá-lo, nem pela arcada dentária, que faz falta é muita gente. Será possível inteirá-lo de N, ovo no seu começo. Ponto emerge das redes, um tipo de coisa que mais parece uma onda que evolui sem freio, sem contenção, tamanha essa orgia. Um estranho suicídio coletivo toma forma, igual uma pororoca que avança sem limites, com fome de terra e água, um punho forte que bate e leva para o nocaute o que lhe surge na frente, abre o portal do delírio, nada se lhe assemelha. Dois pra lá e dois pra cá, bate banzeiro e tambor, a onda agita o povo na cor do sangue e a vermelha, no sangue azul se renova. O suor inunda o barco, começa tudo de novo. Agora esse barco afunda sem lei, sem Deus e sem rei, tremenda festa de índio. O barco tem nome de santo, mas sua carga é de sil. Quem for podre que se quebre, que pega fogo no circo, queima o palhaço também na fogueira das toadas. Eu já sou quase um bagaço, me acomodo como posso, mas desisti do cansaço no jogo desse banzeiro. De longe diviso a ilha, talvez agora eu me salve. Mas a farra apenas começa, agora tudo se enlaça e ninguém fica sabendo, pois todo mundo disfarça, que M mais que remexe a bunda, se é macho, se é fêmea. A ilha não é a sétima, nem oitava maravilha do mundo, isso não conta pra quem é mais que um números, por isso, a ilha é única. Tudo que nela acontece e brilha, é por ser pequena. Pequena feito o átomo capaz de, pronto, explodir, fechado em alta voltagem, quando cortado ao meio, em certos laboratórios que produzem guerra química, doenças de todo tipo, e pouca saúde, pra mais dinheiro ganhar com a desgraça alheia. Cara, quando vi eu tava, em frente ao brilho da ilha. Só agora é que eu vejo, entre as pálpebras do sonho, para crer eu me belisco. Traz uma linha olho que se arredonda suave, ali na curva do rio. É ilha, peito, é bunda, chega a dar um calafrio que vem de baixo pra cima, no corpo todo se espalha, ao modo de um orgasmo. Paraíso tem que ser ilha, não pode ser continente. Paraíso é utopia, como descrevem os livros que a gente guarda na estante, às vezes compra no sebo, num cobertor de poeira, cheios de antigos conselhos que a gente lê e não usa. Aprende, mas não acata, só guarda como lembrança. Abre parênteses. Só quando lê que lembra. Fecha parênteses. A beira em todo o redor da ilha ferve, estrebucha, de tanta quinquilharia, rede, fanel com farinha, criança ainda de braço dependurada no peito de leite, das mães solteiras. Parece um mercado árabe,
trazido dentro dos barcos, e até a muque, no remo de solitárias canoas, vem disputar o seu preço, ouve-se claro pregam. Gentes de muito comércio. Comércio de muitas gentes, mercado de troca-troca, mas sem nenhuma indústria, é dando que se recebe. Uma velha avó materna me surge logo de frente, querendo trocar a neta, um rabisquinho de gente, jetinha, de tão pequena, por um pedaço de pão. Queria a velha, queria uma roupa de algodão ou qualquer mercadoria, que superasse o vazio que a franzina deixava na troca que ela fazia. Abre aspas. Faz mal, não, tem outra filha, que está prestes a parir. Leve essa alma sem susto, pois ela já está criada, e um dia pode ser gente. Fecha aspas. No fundo, a velha dizia, eu lia nas entrelinhas. Abre aspas. Quem tem padrinho não morre pagão, e não vai pro limbo, me faça essa caridade. Fecha aspas. Mas isso o povo não via. Abre parênteses. O povo aprende a fingir que não conhece a verdade. Fecha parênteses. O berreiro das toadas, e as cores das bandeiras cobriam tudo, envolviam em cortina de veludo e cores de fantasia. Abre aspas. Que festa é esta, meu Deus? Nossa Senhora do Carmo, me livre dessa invasão. Fecha aspas, gritava o padre de braços abertos, todos à porta, que também estava aberta, da sua igreja romana. Já nem mais tinha cabelos, esse padre escancarado, que água benta jogava sobre a massa que invadia seu território sagrado. Aos crentes se aliava, e aos macumbeiros pediu uma mandinga certeira, para afastar a danação que alastrava desde o porto, em todas as direções o estouro da boiada. O povo olhando a figura de braços abertos na rua, pensava que era abraço de boas-vindas, saudando, e não um padre contrito, rezando, com fé rezando. O santo homem, porém, acabou mesmo abraçando aquela ruma de raças, surgida de muito longe, subindo ladeira acima, descendo ladeira abaixo, uns peregrinos ao léu. Arrancou toda a suspeita que tinha no coração, com as mãos voltadas para o céu, na mais singela oração. Abre aspas. Senhor meu e testemunha, perdoai o vosso servo, que mal vos serve na terra. Eu vos lembro todo dia. Não dá para pegar a unha, um boi de pano e folia. Se não se fez em milênios, não se desfaz num só dia. Nem mesmo numa semana. Não vamos tentar agora o exemplo e o castigo de Sodoma e de Gomorra. Paciência, em vez de ira, está no Evangelho Novo. Todo mundo tem direito, sua cabeça é seu guia, de por um dia ser louco, desde que essa loucura não gaste todo o juízo, como se gasta dinheiro em meio às estrepolias. Fecha aspas. Assim pede e aconselha, o padre humilde, ousado. Para não recorrer ao bispo, atalhou a hierarquia, e falou com Deus, direto. O sábio padre sabia, a certeza que nos cega, mais do que a fé nos guia. Nesse instante do concílio, um pajé saiu da nuvem que escondia a maravilha de junho, a última chuva que chovia, e não chovia. O pajé sopra a fumaça do cigarro que fumava. Parecia que escrevia no nada, com tal cigarro, sua palavra sagrada. Abre aspas. Acorda, gente estrepeira, antes que seja tarde o acordar da borracheira. Fecha aspas. Assim dizia o pajé, fumando a sabedoria, muito mais ele dizia. Abre aspas. Ao índio, o que mais se ensina é o que não presta no branco. Traço no chão este círculo, e nele ponho a unha da onça com sua astúcia, do gavião, a coragem e que exponho a garra. Deixem de mão meus parentes, em paz na casa do centro. Fecha aspas. E aí, sumiu na fumaça do branco verão do dia, pois agora não chovia, e ardia a brasa do sol. Mais que a fumaça, ardia no chão, o círculo com a magia do índio. No segundo andar da ilha, o barco pôde ancorar. Imagine-se o sufoco, e quanto arrependimento trazia eu, de reboque, o porto estava apinhado com quem primeiro chegou. Ao pisar naquela beira, a ilha quase hibernava com gente que ainda vinha de remo,
banzeira e rede, entulho preso nas costas. A ilha quase hibernava, não fora o peso que havia na beira, do outro lado, gente humilde e autoridade, tudo ali se confrontando. Massa de mulheres fartas de carnes, exuberantes e fartas, amplos quadris, rasos covis e remansos raros. Desejo que aos olhos saltam e neles se afogam todas as fomes do mundo. Abre parênteses. Afogam, mas não saciam. Fecha parênteses. Até os homens costumam ser bonitos nesses 3 dias, que logo se acabam, como o salário do mês que ali se gasta, sem freio. A ilha toda dilata, improvisa na hospedagem das caravanas que chegam. Aí, não faz diferença, morar em casa ou no barco, não se pode dar um passo, quase que nem se respira. O povo dorme em rodízio, por mais que a ilha se alargue dentro do Lago Francesa, adentre uma Curani, Paroninga se abra, alugue o Paranainema. A ilha toda é um sexo, por todo canto ela cheira esperma e água benta. As cunhãs mais atrevidas ficam tontas de paixão, com a força da lua cheia. Vendo, assim, a rua farta de homem novo na praça. Toma de conta de tudo, o riso aberto da cunhã, que sabe faz que não sabe, das armadilhas da festa que engatilha na ilha, em cada praça e esquina, um arraial de maldade. Depois de ouvir o pajé, depois de descer em ti, disse de mim para mim. A festa de Parintins é festa, festa de muita inocência, uma inocência de faca, que só se basta, e corta com os 2 lados do gume, pois tudo aqui é um duplo do boi, do homem, da raça, quando se veste a máscara do vermelho ou do azul. E é festa. Ah, sim. A festa. Me diga se já não basta tal boletim de ocorrência. A festa é tudo que ocorre dentro do script ou por fora. Não passa de um pretexto. O boi é bicho estrangeiro, que o povo na ilha amansa. Não se conhece sua língua, tem avô até no Egito, tem coisa mais estranha. Nas caravelas de mastros cruz-maltinos, foi chegando. Abre parênteses. Nadando é que ele não veio. Fecha parênteses. Preado em purões escuros, cruzando os oceanos, passando pelo Nordeste brasileiro e os planaltos do Sul. Do leste e oeste. Sertões ele foi varando, e ao chegar nesta ilha foi logo se abancando, no balcão da freguesia, brigando por terra o danado, gente da terra expulsando. A ilha, de terra é pouca, começa e termina aí. A água, quem manda nela é o cartório, que passa de pai para filho, o vício da propriedade. Ali, boi tem escritório, café quente a toda hora. Secretárias bem dispostas, boiteudo e manteudo, esse que veio de fora daquelas terras exóticas. Esse, que de um saiu em 2, perdeu o sotaque que trouxe lá do Nordeste, com garantido capricho, fez bonito na virada. O Nordeste é um sítio que no Brasil ramifica, se colhe o que ele planta por tudo quanto é buraco. Mistura alemão com China, tudo no mesmo pacote, exagerado no zelo. Em tudo ele se espalha, de modo que nem cigano. Dessa clonagem é que surge raça de boi e de homem. Há quem diga. Abre parênteses. Não garanto. Fecha parênteses. Que o homem pisou na lua com o selo americano. Em lá chegando esse tal, de cara, deu com a sandália do primeiro nordestino, na face oculta do astro, como se fosse destino. O homem sair de casa para ir morar no espaço deserto que não tem água, nem terra que se aproveite, ou rede em que se deleite o corpo velho e cansado de se perder nas estradas, de perseguir as estrelas. O boi que entra na arena do fabuloso bombódromo, é que apaga no presente o mais distante passado. Com as patas, o boi arranha a terra de um cemitério, arranca fora os fantasmas, há muito tempo sepultos. Com a língua ele apanha os ossos adormecidos, e lambe o sal que restou do mundo antepassado, para manter o seu berro num disco, que faz sucesso nas ondas das FMs. Desse berro e desse osso, se fabrica um mundo novo, moderno, que conta e canta, o que se passa na mente desse boi carnavalesco. Salta das covas abertas, um bazar de novidades. Cunhãs porangas roliças,
sinhazinhas da fazenda, porta-estandartes, rainhas de turismo e bateria, todas querendo um reinado, por mais barato que seja. Em torno, a galera agita as velas, que o defunto queria no seu velório, agita mais a galera, capricha no foguetório. Até boi, o bumbá tem, Catirina e pai Francisco, amo enfeitado e vaqueiro, um padre de figurante, também figura bailando feito tivesse, e bebido vinho todo da missa. Volta e meia, o boi voa, voleia, dá cambalhota, assusta a criança de colo. Nesse desfile sem nexo, sem pé, sem corpo e cabeça, o índio é só um anexo, uma desculpa perversa para ganhar audiência, sair na fotografia dos turistas idiotas. E assim ficamos diante de um presente sem princípio, e de um passado sem elo. É fácil arrancar do mapa o que a raiz não segura. Vendo de perto, esse boi, com todo o seu manifesto, é mais ainda estrangeiro. Tem enredo esse teatro, em cima do outro enredo que lhe deu régua e compasso, deu-lhe o nome, deu-lhe o berço, e agora vira essa página toda coberta de glórias, como se fosse impossível respeitar gesto e palavra, todo o suspense criado, a emoção e a gesta, do alto do boi primeiro, como em criança vivi, com medo, susto, coragem, nos currais da minha rua. Era um lindo romance, de amor e de desejo, quase de cavalaria, apraz-me essa lembrança, até parece que é hoje. Era uma vez um casal, Catirina e pai Francisco, de tão negros eram azuis. Viviam numa fazenda lá nos confins deste mundo, que a vista não alcança, onde o vento se encurva para contornar a montanha, sem esbarrar numa nuvem, que faça cair a chuva fora do tempo e da hora. Nos confins do rio, a água despenca nas profundezas do espaço, que se imagina seja o começo do inferno. Ali quem manda em tudo é o dono, que tem nome escrito em cada pedaço de terra, bicho e homem, muito bem sacramentado. Depois, quem manda é o padre, o juiz e o delegado. Na verdade, seguem as ordens daquele senhor, de tudo que tem a força e o mando. Engorda o gado com o olho, só tem medo que a morte lhe tire do olho o gado, só não se sabe por quê, pois não se leva pra cova nem colchão, e nem dinheiro, senão o corpo cansado. Acontece que, um dia Catirina estava grávida, ponha lá uns 7 meses, benze-lhe Deus o tamanho dessa barriga crescente, como a lua no horizonte. Grávida não se contenta com o que já tem na barriga, bate o pé, exige sempre um novo pitel por dia. Olha pro céu, pede nuvem, olha pro rio, não quer nada, por isso que o homem sofre dores de parto e resguardo. Catirina era dessas, em tudo via comida, e a tal barriga estufava, como se fosse um balão que lhe erguesse do solo, o avantajado desejo. Um dia, olhando o pasto, repara no boi formoso que ele come verde e tranquilo, curtindo na paz bovina, filosofia de vaca, digo, cagando e andando. Daí, que ninguém segura a gula de Catirina, que já cravou nesse boi o olho grande da fome. A nega joga pesado. Abre aspas. Chico, eu quero a língua daquele boi da Campina, senão eu perco esse filho, e outro tu não me faz, eu tranco a perna e não deixo. Fecha aspas. Francisco treme nas bases, diante dessa ameaça. Corre de um lado para o outro, o beco não tem saída. Abre aspas. Me acode, São Benedito, me tire desse aperreio, no mato estou sem cachorro. Fecha aspas. Além de negro, Francisco era pobre, era feio, dente na frente não tinha. De um lado, era coxo, parecia um espantalho plantado no meio do campo, debaixo de um chapéu, braços abertos sem cruz, para espantar passarinho que leva a semente no bico, e planta lá no vizinho. Por isso que refletia, muito mais avaliava o preço do prejuízo, de ter na casa de barro, fêmea de pernas trancadas. Mulher a gente preserva, Francisco não duvidava de todo o mal do universo. Isto encerra a conversa. Estão lançados os dados, cumpra-se o triste destino. Perder a mãe do seu filho, nem por sonho admitia, era azar, era castigo, prova que Deus não existia. Armou-se, então, de uma faca,
e foi o boi enfrentar numa luta espanhola, como ele viu na gravura de um certo circo Mambembe, que estacionou na cidade com bichos de outro planeta. Deu-lhe um só golpe na veia, bem ali entre as espáduas. O boi tremeu por inteiro, dobrando sobre o joelho, como se fosse rezar, e Chico viu a sangueira atingir o verde do campo. Arrancou a língua antes que esfriasse na boca do boi formoso, o desejo que enervava a gravidez da Catirina inquieta. Tudo o que mais acontece sob a luz das lamparinas, e o fumo do querosene, decorre desse motivo simples que o povo acalenta. É assim que o milho vira pipoca alegre na festa. Um ponto só se acrescenta sem mania de grandeza, depois que se ouve conto. Vezes há, que o galo canta a gente não sabe onde, a cautela recomenda aprumar bem ouvido, pois também a gente ouve sem que esse galo cante. Carnaval não é pecado, até a igreja respeita. Não mude para esse lado o rigor desse discurso. Basta seguir o roteiro que tudo termina em graça. Pai Francisco é caçado igual um bicho do mato, por matar boi do patrão. Mas Chico, que não é besta, fez todo mundo de sócio, ao dividir cada quarto do boi com esses de agora, e correm atrás do seu rastro, com ares de inocentes. O índio entra na história, mais uma vez como anexo. Precisa ser batizado se quiser entrar na Guerra Santa, que se move feito campanha contra Francisco, cujo único pecado foi salvar de morte certa todo o bem que lhe restava. Patrão, juiz, delegado, atiçados pelo padre, mandam para a linha de frente o pelotão de coitados, que ainda tinha na boca, nos dentes sujos trazia, o gosto bom do pecado que Francisco dividira com eles, quanta fartura, provando que a carne é fraca. No fim, o final feliz, na vitória do mais forte. O boi morto ressuscita, depois de esquartejado, e o prisioneiro Francisco, no castigo da derrota, por todos é perdoado. No jogo dos bastidores, assim se cumpre a justiça, que deixa morrer de fome o homem e a família, mas preza com zelo e honra a propriedade privada, que vale mais do que tudo que possa existir no mundo. Aqui termina a história de Francisco e Catirina. Quem quiser que conte outra. Rasga um sol de calcário com dente fino de chuva, o vasto lençol de lixo que resta agora, na praça, depois que passa a folia. Os santos e os videntes estão de susto acuados, pensando em como fazer para recolher o rebanho, por todo o canto espalhado, bêbado, cercando frango, por todo o acampamento. Mulheres, que foram roubadas dos seus maridos e filhos, estão chorando sozinhas, traídas pelo sorriso matreiro vindo de longe. Mulheres de dentes lindos, o corpo todo esculpido, que lembra a madeira rara que a gente perde no fogo, que a mata queima, devora, planta o deserto no chão, sobre um tapete de cinzas. Caboclas de boca larga, que sugere a foz do rio, trincado em labirintos, seduzem e se entregam, e se traem pela própria sedução que elas criam. Em mais batom do que beijo, enfim, é tudo mentira. Elas aprendem na carne, que a beleza é um tempo que muito breve se apaga, e nunca mais se retrata, nem que as rugas se estiquem, ou que e banhem em cosmético. Rasga-se o pano do boi, a festa é só um pretexto, e se acerba uma disputa de auto-individualismo, onde só vale o umbigo, eleito centro do mundo, coisa que nunca existiu, nem pode existir na tribo. Basta estudar a história que não se ensina na escola. O ritual do pajé traz de volta os fantasmas do antigo começo velho, mas com o velho não se brinca. Se aos velhos falta o respeito, não há nação que se firme, junto às nações que peleja. Entre os fantasmas, se move do índio a triste figura, como um quixote de cera, de gesto e fala mecânicos, combatendo os moinhos de vento, na tempestade que se alastra pelo vale. O ritual do pajé é nada mais que sacramento nosso arrependimento, nosso complexo de culpa, que almeja perdão e lucro na estamparia bizarra que o boi de pano adorna, com sacolas de dinheiro e carros de alegorias, muito mais do que precisa. O dinheiro é um mito derradeiro que o homem, insatisfeito com os deuses, cria, metendo no mesmo saco,
farinha e pátria, família e mercadoria. O idealismo da festa cede lugar ao cinismo. Mais do que isso, é entregado ouro para o bandido que chega de internet. Nem de avião ele voa, e nem de barco navega, pois não recorre a exércitos para cruzar as fronteiras e dominar as cidades. Um peixe de olho branco dorme no prato afogado, dele só resta a espinha, como em desenho animado. Parece dizer o peixe: Parintins, a gente erra, e erra porque existe a novidade da vida. O peixe parece dizer afogado em caldo frio. Abre aspas. Adeus, Parintins, adeus, eu troco de mal contigo. O que não presta em Manaus, criou em ti um abrigo. Fecha aspas. Nisso não vai exagero, pois em verdade vos digo, morria o povo, morria, não fora a força do peixe, festa de boi não existia. O peixe mora na água, não gosta de pegar chuva. Foge o peixe e pro raso do mato alagado e some, não tem anzol que o fisgue, nem rede que o apanhe, olho e arpão não descobrem onde foi que se meteu. Se esse peixe não volta a navegar pelos rios, que será do boi de pano se a festa que movimenta, o brinquedo e a travessura, acontecem justo em junho, em que os rios são plenos em seu volume de água, e ainda pode chover, nas cabeceiras longínquas. Não é do boi que reclamo, nem do povo meu amigo, que em Manaus eu recebo, e me abraça na ilha. Em tudo existe um porém, que eu agora proclamo. Parintins, é o dinheiro teu mais novo bezerro de ouro, o teu estorvo. Se falta respeito aos velhos que fizeram o boi primeiro, e a tradição se abandona, o que se escolhe é ser nada, nada vezes nada, nada. Espreguiça até dezembro, a tua febre de junho, e faz brilhar o suor muito mais que o adereço, pois só aproveita a festa os poderosos de sempre. Mesmo assim, eu te confesso, não há bem que dure sempre, nem sempre mal que perdure. Eu creio no boi de pano, que ainda pode dar certo, e assim eu me despeço. O que eu não vi, não me conte. Longa viagem é voltar muito mais do que partir, embora a vida construa em cada esquina, um porto, em cada rio, uma rua, rumos de ir e de vir. Estamos sempre chegando, estamos sempre partindo. Só me perdoem, apenas, o longo relato honesto de paixão por essa ilha, que dorme se o sol levanta, eu acordo se o sol se deita. Não quero ser desse tipo, que morde e lambe depois, pois me parece ridículo, nem duas caras eu tenho, não visto essa carapuça. Quando alguém traz o caju, eu já assei a castanha. Quem não corre o risco não erra, mas também não brilha. Eu aprendi a lição de casa, mais de 100 vezes, com giz escrevi no quadro negro, que a vida oferece para uma segunda chance de viver com mais acerto. A solidão se duplica, se espicha pela jornada da minha longa viagem, que tem sabor de partida e tem sabor de chegada. Agora eu tenho certeza, muito mais do que tivera. Também dorme em rodízio, a solidão que me espera. Cara, quando vi, eu tava no abandono do rio. CD 7, fim do livro. Romanceiro de Parintins, de Aldísio Filgueiras. Com 94 páginas. Esta é uma gravação produzida na Biblioteca Braille do Estado do Amazonas, com utilização de voz sintetizada, em 14 de agosto de 2013. De acordo com a Lei número 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, para uso exclusivo de deficientes visuais, sendo proibida a venda, comercialização e reprodução. Locução: Ricardo, Biblioteca Braille do Amazonas. A luz através dos dedos. BB. A. M. Produção: Amanda Tanaka. CD 3. Apresentação: Aldísio Filgueiras não é marinheiro de primeira viagem, como ouvi sempre dizer, notadamente, na palavra bem composta, com que meu pai, Lourenço da Silva Braga, falava sobre os novos que pretendiam alcançar espaço e abrir caminhos, quando se reportava alguém que tinha já alguns sucessos na vida. Antigo companheiro de política estudantil, o havia perdido de vista,
quando resolvi seguir a carreira jurídica, e me aventurei a um vestibular dos mais exigentes do meu tempo, em 1969. Mas foi dos mais próximos, dos que caminhavam firmes, sabiam o que queriam, como alcançar a realização do ideal de servir, na construção de uma sociedade mais justa, mas, sobretudo, daqueles que valorizavam a busca do conhecimento, como fonte primeira da sua própria formação. Jornalista, poeta, letrista, contista, professor das artes cênicas, com grande mérito, pode ser considerado um intelectual, daqueles que fazem da vida, na simplicidade de ser, a expressão de uma filosofia de viver. Logo de início, quando da criação da Secretaria de Estado da Cultura, em 1997, encontrei depositado de algum tempo, nas oficinas gráficas, da imprensa oficial do Estado, um dos seus livros, O Celebração do Verão, à espera de poucos recursos financeiros, para sua finalização e lançamento. Não fiz pouco caso. Publiquei-o, pela obra e pelo autor. E dali por diante, foram inúmeras as oportunidades que pude contar com sua colaboração estreita, com as suas críticas sinceras e justas, com suas aulas de teatro. Tudo na busca de construir e solidificar um caminho para que as ações culturais não fossem, mais uma vez, cíclicas, temporárias. Mas criassem raízes e permanecessem, governo após governo, como uma imposição dos novos tempos e da sociedade como um todo. E estamos conseguindo, com este estudo e poema, Romanceiro de Parintins, Aldísio canta, e decanta o tema central da vida daquela gente, que, sinceramente, acredita mesmo em Nossa Senhora do Carmo, faz Romanceiro de Parintins frente ao boi caprichoso, e ao boi garantido, encomenda santos e mantos, no tempo do festival, e não perde a pose nas histórias que contem farra de carnaval e pescarias. E ele pegou o veio do encanto da brincadeira, da angústia e da alegria do povo, da mesma maneira como fez com Santo Antônio de Borba, que o diga, poema que foi musicado e levado à cena pela Orquestra de Violões do Amazonas, que tive o privilégio de organizar, mediante concurso público, para abrir um campo novo de trabalho nas artes, mas que, antes de tudo, fiz realizar um sonho antigo de muita gente, especialmente do Adelson Santos. Trata-se de um poeta festejado, que fez do Porto de Lenha um hino de paixão pela cidade, ao lado de seu parceiro nesta obra magnífica, o conhecido Torrinho, mas, sobretudo, o fez sendo uma figura humana singular, simples, devotado a viver, sem preceitos e preconceitos, aberto, franco, cheio de defeitos como todos nós, mas capaz de ouvir, falar, chorar, cantar, ser cáustico, ser verdadeiro, dizer, e não perder a certeza de que é possível construir um amanhã ainda melhor. De sua autoria estão por aí, caminhando e cantando, entre mãos e sonhos de muitos que podem ler, os seus livros, Manaus das Muitas Cidades, de 1994, quando era preciso que o autor fizesse, ele mesmo, a edição de seus trabalhos, o que representa uma reclamação autorizada, do que se dava com a cidade tão maltratada. Malária e outras canções malignas, que primeiro veio em 1976, e depois pela editora da Universidade Federal do Amazonas, em 1996, quando ainda só aquela editora conseguia lançar alguns trabalhos, em um esforço incomum, e de forma solitária. A República Muda, de 1989. A Dança dos Fantasmas, pela editora Valer em 2001, quando tudo já começava a florescer, e o Estado passar a cumprir o seu dever, e a tudo fazer com o ideal de servir, e o entusiasmo de realizar. Poetinha, na intimidade dos que o reconhecem grande poeta, vai agora chegando à Academia Amazonense de Letras, por méritos e caminhos que ele mesmo construiu, sem padrinhos, senão amparado em seus versos e suas crônicas, e firmou-se entre os grandes escritores de nosso tempo, em que feras e ferazes grimam, na busca de espaço de sobrevivência. E segue fazendo sua história. E nós que o admiramos,
Vamos aplaudindo e reconhecendo como ele pode ser sempre assim. Abre aspas. Poeta, poetinha, camarada. Fecha aspas. Em versos que parece foram feitos para ele. Roberto Braga, secretário de Estado de Cultura. Domingo de sol, antes de ir para o Largo de São Sebastião, brincar de ser criança outra vez.